Olá, gente bonita, meu nome é Estégia, trazendo mais um vídeo aqui no canal. A tag de hoje é Meu Gato Também é Gente. Já deixa o seu like e vem comigo. Primeira pergunta: quantos gatos você tem e quais os nomes? Só tenho um gato e o nome dele é Félix. Segunda pergunta: qual a raça e o sexo? Ele é macho e ele é bombaim. Terceira pergunta: quantos anos ele tem? Aí, gente, eu não sei, porque ele tá comigo há muitos anos, há muito tempo, e eu não contei, porque eu não sabia que eu estaria falando isso hoje, né? Quinta pergunta: você deixa de sair ou viajar por causa do seu animal? Até que não, porque assim, ele gosta mais de ficar na rua, tem comida em casa, mas ele gosta de ficar na rua, ficar aí perambulando. Mas ele fica em casa, dorme em casa, entendeu? Sexta pergunta: ele tem manias? Sim. Qual? A mania dele é de... tem ração na vasilhinha dele, mas ele fica pedindo pra gente. Sempre fica miando, pedindo comida. Parece que nunca comeu na vida. Sétima pergunta: seu gato usa roupinha ou ele não gosta? Não, ele não gosta. E ele não usa roupinha. Nona pergunta: você pretende ter mais gatos ou outro tipo de animal? Não, já basta esse. Já tem animal demais dentro de casa. Já tem um gato e uma cachorra. Tem muito animal dentro de casa, gente. Então, gente, é isso, pessoal, o vídeo de hoje. Dê o seu like, se inscreva aqui embaixo e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui do canal, ok? Um beijo e tchau, tchau.